A Motorola trouxe o Moto G5 Plus no primeiro trimestre deste ano com processador Snapdragon 625 em seu interior. É o mesmo chipset que a companhia já oferecia no Moto Z Play, seu intermediário premium do ano passado. O Tudo Celular colocou os dois aparelhos lado a lado para ver qual dos dois vale mais a pena. Mas antes de descobrir, faça um apelo para os amigos assinarem o canal do Tudo Celular e clicar no ícone de sininho para ativar as notificações. Aproveite para deixar uma curtida no vídeo e, se quiser, um comentário com sugestões ou dúvidas. Eu sou Felipe Junqueira e esse é o comparativo do Moto G5 Plus com o Moto Z Play. Começando pelo design, temos dispositivos bem diferentes, mas com linhas gerais bastante parecidas. O Moto G5 Plus tem as laterais mais arredondadas, com acabamento plástico, diferente do metal visto no Z Play. Este segundo ainda traz a traseira em vidro, enquanto o outro tem uma chapa metálica. As dimensões do Moto G5 Plus são de 150,2 mm de altura e 74 mm de largura, com 7,7 mm de espessura. O Z Play é mais alto e mais largo, com 156,4 mm por 76,4, mas é mais fino, com 6,99 mm. Com relação ao peso, o aparelho mais novo é bem mais leve, com 155 gramas, contra 165 do seu irmão. Nas laterais, encontramos os botões liga e desliga e de volume na mesma disposição nos dois aparelhos. Mas os de volume são botões separados no Z Play, enquanto no G5 Plus, os dois se juntam em uma barra única. O lado esquerdo é liso nos dois casos. Na parte superior, encontramos a gaveta dos chips nos dois aparelhos. Ambos possuem espaço para dois nano SIM e um cartão micro SD. O Z Play ainda tem uma linha de antena e um microfone de redução de ruídos nessa parte superior. Embaixo, basicamente a mesma coisa, com a entrada para fone de ouvido e a do cabo de dados de energia, sendo micro USB no G5 Plus e USB-C no Z Play. É, o mais novo tem o padrão mais antigo. A parte traseira é bastante parecida nos dois dispositivos. Ambos possuem a câmera em um círculo com uma lombada, e o flash embaixo. A diferença é o formato do flash, basicamente. O logo da Motorola fica mais centralizado. E o Moto G5 Plus tem um microfone de redução de ruídos no canto superior esquerdo, além de algumas linhas de design no topo e embaixo. O Z Play também tem esses círculos metálicos, que são parte do encaixe magnético dos Moto Snaps. A lombada da câmera é mais saliente no Z Play, que é mais fino que o G5 Plus, mas ambos possuem essa parte ressaltada. Na frente, o Moto Z Play se diferencia pela presença do flash frontal, que o Moto G5 Plus não tem. O sensor fotográfico fica à direita, e temos o alto-falante bem no centro. Esse é também o alto-falante de mídia, e não só o de chamadas. O G5 Plus tem mais ou menos a mesma configuração na parte superior. Alto-falante no centro, câmera à direita, e no modelo dourado podemos ver os sensores de luz e proximidade. Os dois têm o nome Moto embaixo do alto-falante, que também é de mídia e de chamada aqui no G5 Plus. Na bola de baixo, ambos trazem um leitor de digitais, que tem um formato um pouco mais quadrado no modelo de 2016, e um retângulo arredondado no modelo deste ano, que também oferece a navegação por um toque aqui, mas falaremos disso depois. Quanto ao display, há uma diferença de tamanho. O Moto G5 Plus ficou com 5,2 polegadas, 0,3 a menos que o Z Play. Outra diferença é a tecnologia, Super AMOLED no modelo com módulos e IPS LCD no mais recente. Ambos também trazem resolução Full HD, o que resulta em uma densidade de pixels aproximada de 424 no G5 Plus contra 401 no Z Play. Diferença pequena, que a maior parte dos usuários sequer vai notar. Falando em brilho e cores, o Super AMOLED entrega maior contraste e brilho máximo levemente superior, assim como o brilho mínimo. Ou seja, o Moto Z Play tem imagens mais atraentes e oferece maior conforto para o uso em situações extremas de luminosidade. Ambos possuem ajustes para você tentar deixar a aparência mais a seu gosto. Testamos também os áudios desses dois dispositivos. Ambos contam com alto-falantes no mesmo local tanto para o uso em chamadas como no Viva Voz e mídia. Vamos escutar um pouco do som no Z Play. Veremos isso em mais detalhes em nosso comparativo de telas mais pra frente. Falando agora em especificações, temos aqui um aparelho com chipset MediaTek MT6753, com 8 núcleos a clock de 1,3 GHz. Os agudos parecem um pouco exagerados, mas o som é bem limpo no geral. O G5 Plus não fica muito atrás, mas com agudos menos exagerados. Ouça um pouco. Desempenho logo mais, nos próximos dias. Mas antes, vamos ver quanto tempo aguenta a bateria de 3.000 mAh. Mas não agora, também nos próximos dias. Agora sim, a parte que mais promete. O Move Up tem duas câmeras de 3... Ao comparar um com o outro, o áudio do G5 Plus fica parecendo um pouco mais abafado, como se o aparelho estivesse dentro de uma caixa. Ambos são satisfatórios, e fica a seu critério escolher qual agrada mais aos seus ouvidos. Agora sim, a grande dúvida entre esses dois. Ambos trazem o mesmo chipset Snapdragon 625, com 8 núcleos de 2 GHz.
A placa gráfica é a Adreno 506 e o espaço de armazenamento interno também é igual, com 32 GB nos dois aparelhos. O que muda é a memória RAM, sendo que o G5 Plus tem 1 GB a menos, trazendo apenas 2, contra 3 do Z Play. Você está vendo aí na tela que o modelo de 2016 é um pouco mais rápido para abrir a maior parte dos aplicativos. Mas a diferença não é apenas esses milésimos para carregar um app ou um jogo, o que indica que existe uma otimização um pouco melhor no aparelho do ano passado. A memória RAM a menos faz com que o G5 Plus tenha maior dificuldade em manter os processos abertos, e precisa recarregar totalmente um jogo ou app, dependendo de quantos processos já estão ativos. Se você gosta de números, nossos testes de benchmark com esses dispositivos ficaram bastante próximos, sempre mais ou menos na mesma faixa. Os números do Antutu, considerando o teste com o Moto Z Play já atualizado para o Android Nougat, foram 63.958 neste e 62.793 no G5 Plus. No Geekbench, o mais novo ficou com 806 pontos no single core, contra 801 do Z Play, 3.825 e 3.868 no multicore e 2.051 contra 2.426 na GPU, mantendo a mesma ordem, G5 Plus primeiro e Z Play depois. O mais novo só venceu no single core, mas os dois ficaram na mesma faixa. Nosso teste de velocidade mostra uma diferença bem maior, pela questão da memória RAM. O G5 Plus levou 2 minutos e 38 segundos para realizar as duas voltas, enquanto o Z Play precisou de apenas 1 minuto e 39 segundos. E ainda tem os jogos. Medimos a taxa de quadros por segundo que esses dispositivos conseguem rodar alguns títulos bastante populares. Começando pelo Asphalt 8, o Z Play conseguiu rodar a 30 FPS, mesma taxa obtida no G5 Plus. No Modern Combat 5, tivemos 30 contra 29 quadros por segundo. No Subway Surfers, o G5 Plus foi um pouco melhor, com 59 FPS contra 58 do Z Play. A conclusão é que os dois rodam jogos com a mesma competência, e que, em matéria de desempenho, a diferença entre os dois está realmente na presença de 1 GB a mais de RAM no aparelho modular da Motorola, que permite uma velocidade de acessar processos já iniciados ligeiramente maior. Você pode ver todos os resultados de benchmark na matéria completa, pelo link que está aí no topo da tela. Agora vamos entrar em um quesito que promete diferenciar melhor os dois aparelhos. O Moto G5 Plus tem como grande diferencial a lente de 12 megapixels de resolução máxima e abertura f1.7, que promete imagens mais claras em ambientes com menos luz, além de vídeos em 4K. No sensor frontal, temos 5 megapixels e abertura f2.2, além de vídeos em Full HD. Já o Z Play tem sensor de 16 megapixels, mas com abertura menor, f2.0. Também grava vídeos em 4K nesse sensor, enquanto o frontal tem os mesmos 5 megapixels e abertura f2.2, com vídeos em Full HD. Nas fotos, em ambiente com boa iluminação, o G5 Plus de fato entrega resultados um pouco melhores, mais claros e com ótima nitidez, além de cores com bom grau de saturação. Curiosamente, no entanto, em ambientes com pouca luz, o Z Play parece levar ligeira vantagem, com nitidez um pouco superior. As imagens ficam com menos ruídos ainda por cima. Já na selfie, o G5 Plus tira fotos mais contrastadas, mas também mais amareladas. Mesmo assim, ficam levemente mais nítidas que as do Z Play. Em vídeo, ambos entregam estabilidade razoável, e mais ou menos no mesmo nível. As cores e o contraste são bem parecidos entre os dois sensores, como você vê aí na tela dividida. Mas dê uma olhada em cada vídeo separadamente. Teste de câmera com Moto G5 Plus. Teste de câmera com Moto Z Play. Resultados bem parecidos, não? O microfone do Z Play é bem melhor, o do G5 Plus sofre com um problema que não consegue entregar áudio bem definido. Na câmera de selfies, ambos estouram o branco, mas a imagem no Z Play ficou um pouco mais agradável porque ele alcançou nível maior de preto, fazendo ainda um contraste mais interessante. O vídeo do G5 Plus parece mais borrado porque acabou tudo ficando claro demais, sem compensar no contraste, perde-se nitidez. E vamos à bateria. Lembrando que aqui estamos considerando os resultados do Moto Z Play já com a atualização para o Android Nougat. Os dois dispositivos foram testados com as mesmas condições, novos e sem apps instalados além dos utilizados nos testes. O tempo de recarga é bem próximo, com cerca de 1 hora e 40 para preencher a bateria de 0 a 100%. No uso do dia a dia, o Moto Z Play fica em vantagem, ainda mais por ter capacidade maior, de 3.510 mAh contra 3.000 mAh do seu irmão mais novo. E essa diferença é visível na autonomia. O Z Play conseguiu aguentar 21 horas e 31 minutos em nosso teste de simulação de uso real, o que dá cerca de 1 dia e meio, talvez até 2 dias longe da tomada em uso moderado. O G5 Plus conseguiu 14 horas e 9 minutos, o que dá um dia tranquilo longe da tomada, mas não muito mais que isso.
Fizemos outros testes também de reprodução e gravação de vídeo, videochamadas e chamadas de voz conectadas às redes móveis, e você pode ver todos esses resultados na matéria completa, no card aí no topo da tela. Com dois dispositivos rodando o Android 7.0 no GA com algumas pequenas modificações feitas pela Motorola, há poucas diferenças em software entre os dois aparelhos. As notificações são iguais, assim como os menus de configuração rápida e de configurações gerais. O acesso à gaveta de apps é uma das diferenças. No G5 Plus, você pode deslizar para cima da setinha na página inicial, ou apenas tocar nela. Já o Z Play tem aquele clássico ícone para a lista completa de aplicativos, que não é possível remover, fica sempre na página inicial. Em ambos, você pode tocar e segurar no atalho para abrir direto na pesquisa por aplicativos. Outra diferença são as ações da Motorola. Ambos possuem basicamente as mesmas opções. Agitar duas vezes para ativar a lanterna, girar para abrir a câmera, deslizar para reduzir a tela, pegar para silenciar o toque e virar para não perturbar. Porém, o G5 Plus tem uma opção a mais, navegação em um toque. Já expliquei sobre ela em outros vídeos, como de dicas do G5 Plus, que você pode rever no link aí no topo do vídeo, então não vou me estender novamente sobre esse assunto. Por fim, ambos possuem o mesmo recurso para ver notificações rapidamente com a tela bloqueada, com a diferença que o Z Play pode acender quando nota algum movimento próximo, ao passo que o G5 Plus só mostra relógio de notificações se você pegar o aparelho. Nosso comparativo vai chegando ao final, então vamos rever os pontos positivos e negativos de cada aparelho, para ver qual deles, se algum, vale mais a pena. Começando com o Moto Z Play, temos software atualizado, que sai da caixa com Android 6, mas tem o 7 disponível na primeira inicialização, leitor de digitais rápido na parte frontal, bastante acessível e com opção para bloquear a tela, suporte aos Moto Snaps, desempenho ótimo para a categoria, bateria de maior duração, tela mais nítida e agradável e 3 GB de memória RAM, que aguentam mais processos abertos ao mesmo tempo. Mas e o Moto G5 Plus? Vamos ver. Ele já tem o Android 7.0 direto na caixa. Também tem o leitor de digitais rápido e na parte frontal, que ainda tem a opção pela navegação em um toque. A câmera é ligeiramente superior, apesar de ficar atrás em ambientes com pouca luz. E o preço dele é mais em conta, podendo já ser encontrado na faixa dos R$1.000. É, o Moto Z Play tem muito mais vantagens que seu irmão mais novo. A diferença de preço entre os dois fica em torno de R$500, o que é bastante coisa. Aí fica a seu critério se compensa investir mais em um aparelho que já foi lançado há mais de um ano, ou se é melhor apostar em um mais baratinho, que entrega praticamente o mesmo desempenho. Uma decisão difícil, mas espero ter ajudado com este comparativo. E aí, conseguiu chegar a uma conclusão? Conta pra gente aí no campo destinado aos comentários. E não se esqueça também de assinar o Todo Celular no YouTube e ativar o sininho de notificações. Ah sim, e deixe também sua curtida aí para fortalecer o canal e nos ajudar a trazer cada vez mais aparelhos para fazer testes, comparativos, dicas e tutoriais. Eu sou Felipe Junqueira e encerro a transmissão. Um abraço e até a próxima!